Bem-vindos amigos, sou mais um vídeo do canal Geomilitar BR e hoje é a Rússia realmente admite a participação do Brasil na construção do seu caça de quinta geração Su-57 e logicamente a empresa que participou foi a gigante mundial a empresa Embraer. Então foi admitido ali é, pelo próprio governo russo através do vice-diretor de serviços federal para a cooperação técnico-militar russa, Alexander Fomin. Então Alexander Fomin disse isso já no ano de 2009, tá? Essa notícia ela não é nova, porém ela veio à tona agora no ano de 2022. Visto que o YouTube nessa época não tinha tantos canais igual tem hoje e a informação acabou se perdendo, mas o canal Militarizando o Mundo achou essa informação, fez o vídeo, muita gente ficou na dúvida e eu tô aqui para poder é para poder dizer que o vídeo dele é 100% verídico e a informação é 100% real e tem fontes em todas as línguas, inclusive a fonte russa. Se você quer pesquisar, é só ir lá na fonte RIA Novosti, que é uma fonte russa que fala sobre equipamentos militares e lá foi dada a entrevista do, do especialista Alexander Fomin, que é da Agência Nacional de Cooperação Técnico-Militar do governo russo. Então ele mesmo disse, abre aspas, Estamos estudando com a Embraer a questão de troca de tecnologia e parcerias diretas na área da construção aeronáutica militar. Então, eles dois lá junto com o pessoal né, da Embraer, desde esse tempo estavam assim construindo o Caça Sul-57. O Brasil não possui Caça su 57 não possui Caça de quinta geração, mas a empresa Embraer ela é muito requisitada para apoio na construção de vários vetores no mundo, visto a vasta experiência da empresa na área da construção aero militar e também aero civil. Então sendo assim, a informação é totalmente real. Essa informação também não saiu só em russo, ela também saiu em português em vários sites de defesa aí no ano de 2009. Mas você pergunta, por que vocês estão falando disso agora? Porque muita gente ficou curioso para saber por que, que ninguém sabia dessa informação e quando isso saiu. Isso saiu em 2009, na época em que o SUS 57 estava terminando o seu desenvolvimento, tá bom? Então, agora no ano de 2022, a matéria veio à tona, todo. É, é, toda a pergunta veio à tona, e nós estamos aqui, como sempre, para tentar responder as perguntas de maneira mais real possível e te dando aí a possibilidade de pesquisar por conta própria. Então, eu repito novamente: a fonte da informação original lá da Rússia é a Ria Novalsky, tá? E o nome do técnico, do chefe, do vice do vice-diretor-geral para a cooperação tecnológica militar. Russa, o nome dele na época é Alexander Fomin, então é isso daí, espero ter entendido, a informação realmente é real, realmente a Embraer participou sim da, da construção do SUS-57, nós não vamos saber em que área, o quão foi essa transferência entre Brasil e Rússia, mas ela aconteceu, admitido pelo governo russo, não tem nada a ver com o governo atual, visto que o governo de 2009 era outro, então não tem nada a ver com a parceria atual entre Brasil e Rússia, mas tem a ver com a cooperação brasileira com todas as nações do mundo, desde que o Brasil é Brasil e desde que o país é país, independente da política. Então, espero que tenha entendido aí, se gostou da informação, informação quente, peço você que deixa seu like. Também inscreva no canal. E para ver o vídeo original é só ir no canal Militarizando o Mundo, que esse vídeo foi postado lá ontem. Tá? O vídeo está muito bom e tem informações complementares. Então, muito obrigado por ter assistido o vídeo e valeu!